Sumukhascha ekadantascha kapilo gajakarnakah lambodarascha vikato vignarajo vinayakah dhumaketurganadhyaksho palachandro gajananah vakratundas upakarno erandas kandapurvajah ashtavashtaucha namami yahapade shrunyadapi vidyarambe vivaheche pravese nirgametata sangrame sarvakaresho vignastasya najayate. Shri Gurubhyo Namaha Hari Om. Namastê. Muito bem. Então, ativando a todos, vocês podem falar. Alguém quer comentar alguma coisa da lista de vocês? Do como que vocês fizeram a lista essa semana, dos kshatriyas? Se é aqui. Eu tenho a dúvida dos Brahmins ainda. Então, por favor. Rita Cadillac. A Rita Cadillac, é verdade. Então, a Rita Cadillac, a gente poderia dizer que naquele contexto que você falou, do ensinar a usar camisinha, ela estava com um papel de um Brahmin. Ok? Então, mas não importa o que, que o Brahmin vai ensinar, né? Não importa, não, não importa. Ok? Mas tem que ser uma coisa para o bem-estar. Tem que ser alguma coisa para o autoconhecimento, para o crescimento, para o desenvolvimento da pessoa. Ok? Agora, na vida toda dela, ela não tinha uma característica assim, de ser muito bramínica, na, digamos assim, na vida artística dela. Correto? Sim? Não tinha nada de característica. Então. Mas o ponto todo é que não impede que num determinado momento aquilo dali aconteça daquela forma e tudo bem também. Ela assumir aquele papel e aquele papel ser bem sucedido. Talvez se fosse outro, talvez não fosse tão bem. Ok? Então, todo mundo tem o seu lado Brahmin, etc. Todo mundo tem seu lado Kshatriya e essas coisas. Só que tem algumas características que preponderam na atuação da pessoa na sociedade. Lembra que a gente está falando muito da ideia de psicologia social védica. Ou seja, das cinco, vai ter uma ou duas que a sua atuação quando você sai de casa, digamos assim, você trabalha fora de casa, quando você entra na sua relação com a sociedade, como que você se comporta na sociedade, é importante. Ok? Porque se, por exemplo, você e seu marido trabalham juntos, certo? De alguma forma. Tudo bem que eu usei a palavra marido, mas vá lá, talvez você tenha sido um pouco forte. Mas, vocês quando estão no trabalho, vocês provavelmente têm comportamentos um pouco diferentes do como vocês têm em casa. Não necessariamente é igual. E esse comportamento no trabalho, mais ou menos, é o que a gente é reconhecido socialmente. No trabalho, né, na nossa atuação como político ou qualquer coisa assim. Então, mesmo uma pessoa sendo político, talvez ele seja um político que tenha uma natureza mais Brahmin, Vaishya, Shudra, Leche, etc. Ok, Olga? Ok. Ok, muito bem. Então, na última sessão, só para a gente, digamos assim, deixar o caderno minimamente organizado, qual foi a ordem que a gente fez? Como é que a gente começou a outra sessão? Falando do quê, Thiago? Acho que era políticos. Ok, a gente seguiu essa ordem, né? É. Tá. Então, eu postei ali no chat, eu vou postar agora os dessa, digamos assim, semana também, e eu vou botar os que eu botei, ok? E aí eu vou botando aos poucos também, que isso vai fazendo com que a gente vá caminhando. Então, quem quiser, digamos assim, entrar na onda agora e dar sugestão também, não precisa ter pensado durante a semana, só que facilita um pouco pensar durante a semana. Então, artistas kshatriyas, se possível brasileiro. Eu botei esse Geraldo Vandré porque eu não sei. Aí o pessoal que, digamos assim, viveu bastante período militar e tal, pode me dizer.
mas artistas que claramente faziam da música um palco político. Sim, era panfletário. Isso, era panfletário. Assim, pelo que eu sei, do que eu já escutei falar, e não é, digamos assim, não parei para estudar, esse seria um caso. Mais do que um Chico Buarque, por exemplo. Sim. Ou um Gilberto Gil, ou um qualquer coisa assim. Ok? São pessoas que fazem uma arte bastante política. Ok? Eles meio que, de alguma forma, ou estão contra ou a favor de um regime, mas eles estão manifestando isso artisticamente. Ok? Sim. Alguém quer dar alguma sugestão em relação a isso? Falando do Geraldo Vandré? Isso. É, eu mais até de um certo ponto em diante virou um outsider, né? Não, tudo porque... bem, tudo bem, tudo bem. Mas assim, né? Por exemplo, o Caetano é impossível você dizer qual é ele a vida inteira, porque o Caetano muda bastante. Mas o que você falou, Aracna? Criolo. É um super, super. É. Então, mas ele, crioulo é outsider, não é? Ele então, não é aí quixatria. Tem muita questão que é como é que você define quem é um quixatria? Quixatria e quem é um quixatria outsider? Na minha visão, o Mourão é um político quixatria, o Bolsonaro é um outsider. Por mais que ele esteja, digamos assim, vestindo um papel de quixatria enquanto um outsider, se você olhar a história do Bolsonaro, ele sempre questionou tudo e a todos. Entende? Então, um quixatria que é quixatria, ele está mais para defender a ordem do que para questionar a ordem. Num ponto de que, assim, se você está dentro do sistema e você questiona o sistema, você não é um quixatria, você é um outsider. Entende? Você pode ser um quixatria lutando contra o sistema. Mas se você é o presidente e ainda assim, tipo, briga com teu ministro da saúde, tem alguma coisa esquisita, sabe? Assim, do ponto de vista que... Sabe, a ONU está dizendo, o mundo está dizendo, só tem o quê? O Trump e o Bolsonaro causando, porque são outsiders, em algum grau. Saco. Tá? Ah, mas, assim, o Beto, eu não vou te dizer que eu conheço a história do Geraldo Vandré e sei do que eu estou falando, mas pelo que eu, assim, consegui pensar e tal, ele ilustra um pouco de uma música mais, assim, fortemente política. Uma arte forte. No início daquela da carreira dele ali, sim, a época que ele se projetou, a época dos festivais, né? Isso, mas já no momento, logo depois ali, ele, né, tanto que desapareceu, né? E não foi nem uma questão de que foi discriminado pela mídia, não, foi uma opção dele mesmo, isolamento, né? Isso eu vi uma reportagem, uma entrevista melhor com ele, né? Sim. Então, assim, o que ele ficou famoso foi a parte dele enquanto um músico quixadria. De contestação Sim. política, certo? No geral, os artistas não são muito quixatrias. Os músicos, principalmente. Os músicos, eles tendem a ser muito baixas, assim, no sentido. Já falei, crioulo, já. Ô, surfista, vem pra é, não estou falando que você está atrasado. Nossa Senhora! Mas dentro da cultura brasileira, a semana de 22, que eu estudei na minha aula de literatura na escola, ele também foi um momento bastante político da arte brasileira. Não estou dizendo que eles estavam ali legitimando ou deslegitimando, mas o que saiu da semana de 22 criou um aparato ideológico que depois, em algum grau, foi dar um Bossa Nova, em algum grau foi dar um monte de coisa que justificou o quê? Uma sociedade brasileira urbana. Então, de um ponto de vista ideológico, a gente pode, de alguma forma, dizer que a Semana de 22 e o que aconteceu a partir dali criou uma ruptura com o Brasil agrícola e abriu espaço na cabeça para um Brasil, pelo menos, contemporâneo. Depois o Getúlio transformou isso em industrializado. Mas... a cultura da cidade, a partir da cidade para a cidade, ainda não existia muito no Brasil, fora do que acontecia ali no Império ou na capital e etc. Entende? A cultura do café com leite, até Gabriel Pensador. O MVB, eu acredito que sim. O Gabriel Pensador, eu não sei, eu não sei. Eu acho que ele tem alguma questão política, é claro, né? Mas a forma como ele se comporta não é uma. Ele se comporta de uma forma um pouco mais baixa, né?
Ele é mais muito, skatista, né? Ele é muito brincalhão demais para ser um quixatria. Um quixatria no geral, e menos. Okay? Ele não acha a vida engraçada. Para você ficar, digamos assim, zombando. Se um quixatria pega essas cores, provavelmente vai ter um outsider ali junto. O quixatria é um cara sério. Ai, meu Deus. Que não vai ficar fazendo brincadeira com a vida. Ele pode até ficar... Quixatria não tem senso de humor. Não tem muito senso de humor. Certo? São caras, uhum, digamos assim, mais ferro e fogo, aço. Ah, muito difícil. Mas, tipo, a vida não foi feita para brincar. Saco. A vida foi feita para seguir ordem, manter a ordem. Ok? Certo? Dentro desse espectro, em um certo grau, a cultura sulista do Brasil, principalmente do Rio Grande do Sul, é uma cultura que tem um DNA bastante quixatria. É isso que eu ia falar. Os Rodir, Carlos Magrão, aí tem um monte, né? Que é isso daí, desculpa a minha ignorância, mas você tá falando de qual setor? Político ou... Não, de músico gaúcho que canta a beleza do sul, a grandeza das... Isso, música ufanista também é música quixatria. Okay? E no nacional também é quixatria. É, mas assim, não é música ufanista do tipo... Rio, 40 graus, Cidade Maravilha, Purgatório da Beleza e do Caos. Isso não é música ufanista, ok? Não é aquela, Brasil, eu te amo, meu Brasil, eu te amo. Não, isso daí talvez seja chura, mas aquele Brasil, meu Brasil brasileiro, meu mulato e zondeiro, vou cantar os seus versos, o Brasil, samba de lá. Toda a música do Getúlio... Esse não é chudra? Tá falando da tradição. Não, não é. O Getúlio Vargas criando um projeto nacional falando a gente como brasileiro, não importa se você nasceu no norte, você gosta de samba, você gosta de futebol e você acha que capoeira é um negócio legal. Assim, muito rapidamente, ok? Mas assim, o Getúlio Vargas, ele criou, ele foi o primeiro político brasileiro que criou um conceito de nação brasileira, que é o que a gente mais ou menos replica até hoje. O Getúlio Vargas, do ponto de vista do político e tal, que a gente vai chegar daqui a pouco, cara, ele é o... Não vou defender que o que ele fez bem ou não, mas em termos de personalidade, ele representa um quixatria que está disposto a tirar no próprio peito. Para mostrar que ele está certo. Oi? Eu tinha pensado nele, de político. Sim, Getúlio Vargas. Ditador e tudo mais, né? Não importa, se ele não era democrata, se ele não era ditador, ele podia, digamos assim, vestir qualquer camisa desde que, digamos assim, o que ele achava que era o projeto nacional que precisava ser cumprido, tinha espaço. Tinha um objetivo, né? Tinha um objetivo, tinha um ideal de nação. Che Guevara também pode ser um pouquinho? Não, Che Guevara eu quase que botei na lista também, mas deixa a gente só fechar essa parte do artista pra gente ir pro espírito. Ah, é do artista, não tem isso. Então, a Maria falou Sylvester Stallone, eu pensei nele também. Mas mais que o Sylvester Stallone, pelo fato desse cara ser o governador da Califórnia, o Arnold Schwarzenegger, eu acho que ele representa um discurso muito forte da ideia do que deve ser feito, porque é certo e porque é errado. O Sylvester Stallone, Maria, eu te diria que ele me parece um quixatria mais com chudra também. Sabe, um rock balboa. Não é o... É o Clint Eastwood que é governador, não é o Stallone? Não, Arnold Schwarzenegger. Schwarzenegger. Ah, tá. Ok. Ok. Isso. Ok? O Clint Eastwood também é um quixatria, no sentido daqueles filmes lá com ele com cara de mal e protegendo a sociedade e matando bandido. Ok? Arnold, é verdade. Mas existem outros tipos de quixatria também. Mas você vê até o Tom Cruise, que, digamos assim, é um cara bastante pop, ele tem aquela história lá com aquela igreja e não sei o quê, e os causos que ele gerou com todo aquele, digamos assim, cientificologia. Eu não lembro como é que é o nome daquele negócio agora. Ah, mas, no geral, os quixatrias, eles têm uma posição política muito forte na sociedade. Eles não, digamos assim, não sabem, digamos, não é que não sabem, eles não deixam de falar o que eles pensam politicamente. Para eles, a relação hoje em dia política é uma questão que é difícil eles ficarem calados. Eles, tipo, querem sair na rua e ou bater panela a favor do Bolsonaro ou contra o Bolsonaro, mas ficar em casa
digamos assim, fingindo que não está acontecendo nada, não dá importância para isso, com que Kshatriya, ele muitas vezes vai ter dificuldade de se sentir assim. Ok? Aquela galera que fica discutindo horas, respondendo post atrás de post, de comentário, de comentário. Porque aquilo para eles tem importância. Para os Kshatriyas, não importa se você está discutindo depois do futebol, na cerveja, ou se você está discutindo no Facebook, ou se você está num palanque. A questão da política é um aspecto muito importante para os Kshatriyas no mundo moderno. E do esporte é um outro. Porque na parte militar em si, que digamos assim foi a coisa meio que original dentro desse sistema de Varanas, hoje é o quê? A pessoa que vai para o exército? Tá, mas do ponto de vista social isso é muito pouco. Se você estende a noção de Kshatriya para político esportista, aí você tem muito mais possibilidades. Certo? Ok? Então, um comentário de Dioti, brevemente. O Surya, o Sol, e o Marte, o Kudya, são dois grahas eminentemente Kshatriyas no mapa de qualquer um. E aonde eles estiverem no teu mapa, você vai ter uma, digamos assim, uma personalidade um pouco mais Kshatriya naquela parte do teu mapa. Ok? O Sol e o quê? E o Kudya, o Marte. Ok? De vez em quando o Keto pode virar um também, mas o Keto e o Rahu sempre vão ser outsiders em primeira instância. Em segunda instância, a gente vai ver o que acontece com eles. Ok?